Sol e terra, noite e dia, quente e frio. Sou Rubén Matos, da escola Soeiro Pereira Gomes, em Alhandra, e frequento o 5º ano. Como a astronomia é uma das minhas preferências, conheço a lenda de uma maçã inglesa que no século XVII teria caído sobre a cabeça de Newton, queda que ele teria relacionado com o movimento da Lua em torno da Terra e o da Terra em torno do Sol. Lembrando o grande Newton, começo por os provocar com esta banda desenhada. Quem acham que tem razão? Realmente, uma pessoa de 15 anos deu 15 voltas ao Sol, já que o movimento da Terra em torno do Sol tem a duração de um ano. Mas o movimento aparente do Sol à volta do nosso planeta resulta do movimento da rotação da Terra em torno do respectivo eixo, cuja duração é um dia. Logo, 365 rotações no ano. Por isso, em 15 anos, a Terra rodou 15 vezes 365 vezes em torno do respectivo eixo. A propósito, aqui fica uma pergunta no ar. Por que é que a Lua mostra sempre a mesma face para a Terra? Na fase atual da existência da Terra, o tempo de uma rotação completa é diferente, menor, do de uma volta completa em torno do Sol. No entanto, no caso da Lua, uma rotação completa em torno do seu eixo leva o mesmo tempo que uma volta completa em torno da Terra. No nosso país, o verão é mais quente que o inverno. Por que será? Será que no verão a Terra está mais perto do Sol? Ou será que no verão a luz solar incide mais a pique? Ou até será que a temperatura do Sol é maior no verão? Se pensaram que a luz solar incide mais a pique no verão, acertaram. Na verdade, a Terra até está um pouco mais longe do Sol quando estamos no verão. De qualquer modo, a diferença é pequena quando comparamos com a distância média Terra-Sol. Com este modelo, reparem na inclinação do eixo de rotação da Terra em relação a esta lâmpada, que representa o Sol no inverno e no verão. Em Portugal, no verão, a luz solar incide mais a pique, aquecendo mais. Uma lanterna ajuda a perceber que maior inclinação espalha mais a luz, pelo que o efeito em cada ponto iluminado é menor. Esta é uma boa altura para mais uma pergunta no ar. Que relação há entre o calor do Sol e a luz solar? Aquilo que habitualmente se chama calor do Sol não é mais do que a luz por ele emitida e que chega até nós, quer a luz visível, ou melhor, a que nos permite ver, quer a luz invisível.
direta ou indiretamente, a luz absorvida pelas moléculas da atmosfera e da superfície da Terra aumenta a agitação molecular e a isto corresponde-se um aumento de temperatura. No exploratório, além de um planetário, podes explorar um kit de astronomia. Mas afinal, o que é isso do quente e do frio? Primeiro, a história dos 5 Is. Todas as coisas são feitas de coisas muito pequenas, corpúsculos inanimados. Primeiro I, chamados átomos, muitas vezes agrupados, formando moléculas. Os átomos são tamanho ínfimo, segundo I. Os átomos são em número incontável, terceiro I. Os átomos são invisíveis, quarto I. Os átomos e as moléculas estão em constante movimento, são muito irrequietos, quinto I. Agora, a temperatura. Maior temperatura equivale a maior agitação dos átomos e das moléculas. Maior agitação desses corpúsculos resulta em maior distância média entre eles, logo, aumento de volume. Por isso é que o líquido, num termómetro tradicional, sobe com a temperatura. E finalmente, as sensações. Meto agora a mão direita em água quente e a mão esquerda em água fria. Na água quente, as moléculas estão muito agitadas. Elas batem contra a mão e passam-lhe energia. O cérebro interpreta esta energia recebida como uma sensação de quente. Na água fria, as moléculas estão menos agitadas e são as moléculas da pele que passam a energia para a água. O cérebro interpreta esta energia cedida pela mão como uma sensação de frio. Mas o cérebro pode ser enganado. Meto agora as duas mãos em água tépida. Com a mão que esteve em água quente, parece que a água tépida está fria. E com a mão que esteve em água fria, parece que a água tépida está quente. Com as suas limitações, a ciência é uma forma que nos temos de relacionar com o universo e com o mundo material à nossa volta. Outra é a arte. Vou, pois, terminar explorando o modo A Batuta é Tua, que relaciona diferentes épocas da música com a história da ciência. Venham daí! Mas não saiam daí! Espécie de pianola com teclas a fingir e computador que dá música e relaciona compositores e cientistas de várias épocas. Banco vibratório, para se poder sentir cada música com acento e não apenas ouvi-la. Roleta, para se tirar à sorte um compositor. Sensor de distância, que define uma linha do tempo imaginária, onde a mão faz surgir músicas de diferentes compositores. Sente-me neste banco vibratório para sentir os sons além de os ouvir. Tire um compositor à sorte. Debussy. Vou à procura de uma obra deste compositor numa imaginária régua do tempo. Este é um sonograma, isto é, o registro físico de todos os sons do trecho musical que estou a ouvir com os ouvidos e a sentir com o acento.
Também leio aqui sobre a ciência no tempo de Debussy. Mendeleev, classificação periódica dos elementos. Arrhenius, íons e eletrólise. Curie, descoberta do rádio e do polónio, estudos de radioatividade. Von Le, difração de raio-x pelos cristais. Hubble, telescópio moderno, expansão do universo. Wegener, teoria da deriva continental. E pronto, não percas o próximo episódio. Próximo episódio, o BI químico, ser reativo.